Chegou a hora de nós falarmos dos nossos bichinhos de estimação, que preenchem tanto as nossas vidas, nos dão tanta alegria, nos dão tanta preocupação também. Nós estamos aqui na Bichomania, a Bichomania, que é esse espaço incrível, com a doutora Karin Apfel. É isso? Acertei? Não? Karin? Apfel. Me diz uma coisa, Karin, nós vamos falar hoje sobre a parte de dermatologia. Isso. Dos cães. Agora no inverno existe uma troca de pelos, não é? Isso. Dos cães. É, agora com a chegada do inverno, com a diminuição das temperaturas, a gente vai ter um ciclo de perda de pelos. Então os animais, eles têm um período que vão perder pelo, e isso é normal, isso é fisiológico, é esperado. Então não tem que se preocupar. Não precisa se preocupar. Se o cão e o gato estão saudáveis, não estão com nenhuma falha de pelagem, ou com lesão, ou com algum sintoma de doença, com coceira, com mau cheiro, é um processo natural que vai se resolver sozinho. E é ideal que isso ocorra mesmo. Então eles vão ter essa muda, essa perda de pelagem, e depois eles vão desenvolver a pelagem do inverno, que é uma pelagem um pouco mais grossa, um pouco mais densa, para que eles suportem a diminuição das temperaturas. E é indicado que faça tosa? Como é que funciona isso? Como a maioria dos cães hoje são intradomiciliares, então vivem em apartamentos, em casa, a gente pode manter a tosa padrão que a família goste, né? Então não tem tanta preocupação com o comprimento da pelagem, porque o animal acaba vivendo dentro de uma casa que é aquecida com todos os cuidados, tá? O que nós precisamos cuidar nessa época do ano é o uso das roupinhas. Então chega o inverno, a gente fica com essa expectativa e com essa vontade de colocar roupinhas nos cães, mas a gente tem que tomar bastante cuidado com esse aspecto, tá? Se o animal tiver com a pelagem longa, e nós colocarmos uma roupinha, principalmente de tecidos sintéticos, né? Uma lã sintética ou o próprio plush, a tendência é que ocorra a formação de nós. Claro. Né? Então, o animal de pelagem longa, ele não necessita do uso da roupa. Mas se a família quiser colocar, se o animalzinho se sente bem com a roupa, ela pode usar, ele pode usar. Mas a gente tem que tomar cuidado de tirar no mínimo uma vez por dia, escovar, com todo esse cuidado. Doutora, uma dúvida que eu tenho, porque eu tenho cãezinhos em casa também, a gente sente frio e acha que o cãozinho também está sentindo mesmo, ele tendo pelo. Como é que a gente pode medir a quantidade de roupa que precisa, ou se precisa cobrir à noite? Como é que a gente sabe? Pelo comportamento do cão, né? Normalmente eles sentem frio, claro, eles sentem um pouco menos de frio do que a gente, até principalmente os cães de pelagem longa, média longa, então eles já têm uma estrutura que os protege da queda de temperatura, tá? Mas se o cão estiver dentro de casa, com uma estufa, com ar-condicionado, com uma lareira, e as pessoas da casa tiverem conforto térmico, o cão não precisa de uma roupa, tá? Ele tá bem protegido. Então aquele cão que tem pelagem média longa e tá dentro de casa, numa casa aquecida, não tem necessidade de colocar. Como é que funciona aquela questão das necessidades deles de manhã cedo, na hora que tu vai levar, que a gente acorda e que normalmente é mais frio, não é? Nesse momento eu indico o uso de roupa ou de uma capinha protetora, tá? Uma capa de... Então não te dá o animalzinho do ambiente quente e ir direto pra rua pro frio. Não. E ainda mais se tiver o ar-condicionado ligado ou mais luz, uma lareira. Então tem que fazer um período de transição. Ou desliga esses equipamentos um pouco antes, uma meia hora antes, para que baixe um pouquinho a temperatura, ou tira o animal para um ambiente da casa onde a temperatura não está tão alta, então uma cozinha, uma recepção. Porque como a gente, não é? A mesma coisa. Ou espera um pouquinho no corredor, no hall, tenta não fazer uma troca muito brusca de temperatura, porque eles vão se sentir desconfortáveis assim como a gente se sente. E nessa ida para a rua, nos dias de muito frio, aí sim pode colocar uma capinha de flanela, ou material aquele soft que é tão também gostoso, pode colocar, porque aí principalmente aqueles cachorros aí de pelagem curta, aí o uso da capa e os mais velhinhos e os mais velhos, que a gente coloca de pena, né? Os idosos nós temos que tomar muito cuidado com a troca brusca de temperatura, então é muito prejudicial para ele sair de um ambiente quente para um ambiente frio. Então isso sim, a gente tem que tomar bastante cuidado. Eu percebo, eu tenho shih tzu em casa, e eu percebo que o shih tzu, ele é muito propenso a essas coisinhas de pele, não é? Qual é o motivo disso? É ele se molhar e não ficar bem seco?
Por que que vem esses problemas de pele? O Shih Tzu é uma das raças mais predispostas a problemas dermatológicos, né? Problemas de pele. Então, é uma das raças com maior incidência de alergias, tá? E é um problema, é uma predisposição genética, um defeito genético, a gente classificaria. Claro, assim. Não teria então nada preventivo. A gente faz todo um protocolo de prevenção para que isso não ocorra. Então, precisa tomar banho periódico. Eu indico que os Shih Tzus tomem banho uma vez por semana, com um shampoo adequado. Então, depende da característica da pele. É um Shih Tzu que tem a pele mais oleosa, claro. Vai usar um tipo de shampoo. É um Shih Tzu que faz caspa, que faz caspinhas, aquelas casquinhas, vai usar um outro tipo de shampoo. É um cachorro que tem a pelagem seca, sensível, irritadiça, vai usar outro tipo de shampoo. Então, ele vai precisar de um shampoo adequado para a sua característica de pele. Como nós, mulheres, usamos um shampoo para cada tipo de cabelo, né? Então, a gente não vai, uma pessoa que tenha cabelo oleoso, usar um shampoo para cabelo seco, aí fica muito confuso, né? Isso que a gente tem que se orientar num lugar onde a gente confia, que eu acho que isso é fundamental, não é? E a Bichomania é uma clínica veterinária que eu acho que ela veio para fazer história aqui em Porto Alegre, porque além dos profissionais serem incríveis, o atendimento é maravilhoso. A gente não tem, assim, ó, nada para dizer de negativo da Bichomania, além de atender 24 horas e nos feriados, que isso dá um descanso para quem tem esses animais, que é maravilhoso. Doutora, mais algum recadinho? Ai, eu tenho dois. Dois recadinhos. Que nós não podemos nos descuidar do controle de pulga e carpato. Tá. Até porque a gente não tem mais um inverno tão rigoroso no Rio Grande do Sul como nós tínhamos. E a gente vai ter a proliferação e a infestação dos animais todas as épocas do ano. E cuidar um pouquinho com a alimentação. Então, no inverno, os cães acabam ficando com maior contato com seus donos. Então, evitar os tipulosemas. Então, a gente pensa um pedacinho só, não vai fazer isso. Pode fazer mal, né? Então, cuidar, ter todos esses cuidados o ano todo. Então, os banhos adequados, o controle da pulga e uma alimentação saudável. Para a gente poder desfrutar muito mais da companhia deles, não é? Mas queremos então convidá-los para vir conhecer a Bichomania. A Bichomania, que como eu falei antes, eu acho que ela é referência quando se fala em clínica veterinária aqui em Porto Alegre. E ela fica aqui na Dom Pedro II, quase esquina com a Cristóvão Colombo. Qual é o número aqui, Carissa? 1241. 24 horas, gente. 24 horas com profissionais extremamente capacitados.